I'll be working for somebody else until I'm in my grave. I'll be dreaming of a life of ease and mountains, oh, mountains of thanks. Have a big expensive car, drag my furs on the ground. Have a maid I can tell to bring me anything. Everyone will look at me with envy and with greed. Now revel in their attention and mountains, oh mountains of thanks. Sweet lazy life, champagne and caviar. Hope you come and find me, 'cause you know who we are. Those who deserve the best in life know what our money's worth. Those whose sole misfortune is having mountains on nothing at birth. Oh, they tell me it's still time to save my soul. They tell me renounce all, renounce all those material things you gain by. A expectativa da gente é mostrar pro pessoal O que é uma revisão preventiva, né? Para evitar o acidente mais tarde ou talvez até alguma tragédia, né? Então, mostrando para o usuário do automóvel o que a gente faz aqui, que vai ajudá-lo no dia a dia dele, né? Quantas empresas estão envolvidas no trabalho hoje? No Lucas Automecânico estamos em 11. 11 empresas. 11 empresas. O objetivo principal depois ele é tabulado para o automecânico, é repassado para as oficinas que fazem parte do grupo? Sim, é repassado para que a gente consiga também mostrar mais facilmente para o usuário dos automóveis, né? O objetivo principal da inspeção é a garantia do motorista, então? Garantia do motorista, o usuário do automóvel. É realizado anualmente? Sim, anualmente, uma vez por ano. Nós estamos na 9ª edição, né? Qual é a participação do núcleo estadual na inspeção técnica veicular? O núcleo estadual, ele manda os banners, ele manda os coletes. Tem algumas empresas patrocinadoras que estão aqui através do núcleo estadual, como a Uniforte, Pastilha Sil, e o núcleo estadual faz com que a união do automecânico para o setor seja muito importante, porque aí o automecânico passa a ser mais profissional. E as empresas da cidade, vocês têm apoio das empresas locais? Sim, nós temos apoio da Desalto, nós temos apoio da CJ, Mecânica Lages, do CIMEL, do sindicato, do setor também, né? E a gente espera aí com que seja alcançado o objetivo, que é fazer a inspeção veicular através dessas empresas que estão nos ajudando aí. Qual é o principal objetivo da inspeção técnica, tanto para o automecânico que nem para o cliente final? O objetivo da inspeção é fazer com que o automecânico, primeiro, para o cliente final, ele aprenda a fazer a manutenção corretiva, não, a manutenção preventiva, no caso, né, não deixar fazer a corretiva. E para as oficinas é com que ele pegue as fichas dos carros que estão passando aqui e vê o que mais estraga no carro para ele ter um feedback que ele possa usar na sua empresa. O núcleo de automecânicas existe a Lages há mais ou menos 10 anos. Como se encontra o setor hoje? O setor hoje se encontra um setor mais organizado, principalmente através do núcleo. As empresas se organizaram,
Tem algumas empresas hoje que elas estão com mais profissionalismo, mais treinamento. É isso que o núcleo espera das empresas, que elas se acompanhem, elas cresçam junto com o núcleo, com o setor, tendo mais profissionalismo na sua empresa. E a associação comercial, ela é importante nesse processo? A associação comercial é fundamental no processo, porque é onde a gente se reúne, é onde nós temos a estrutura dos consultores, é onde a gente precisa de apoio da associação comercial, porque é uma entidade muito forte, que nos possibilita a ter ela por trás. E tendo a associação comercial por trás, funciona tudo melhor, com uma entidade muito forte. Trouxe o teu veículo para fazer a inspeção, para ver o que você achou do evento e o que te trouxe trazer o teu carro aqui. Bom, primeiramente, bom dia. Eu vim aqui mais por convite do pessoal e sabendo da participação da CIL junto, né? Ver com o pessoal qual é os defeitos que poderia ter o carro, né? E foi achado alguma coisinha, a gente vai providenciar a inspeção agora para trocar as peças necessárias, né? Para a nossa empresa é bastante importante, porque a gente acaba ficando visível para o nosso cliente e para o formador de opinião, que é um mecânico, né? Que está aí, parceiro da gente aí no dia a dia. A parceria da Malha é feita através da Desalto. É ela que é a distribuidora em Lages? É, entre outras, a gente tem a Desalto também. A gente, nesse caso específico, a gente está contando com o apoio da Desalto. Para vocês, facilita a divulgação da marca junto ao cliente final? Com certeza. O pessoal tá passando, está vendo nossa logomarca. A gente comenta bastante dos nossos filtros, né? A gente tenta aparecer com o balão aqui em cima. Então, a ideia realmente é que o consumidor final veja a nossa marca e saiba dos nossos filtros. Murder Inc. It must be the ass that got me like that. If it get any better, man, the rule gon' have to get at her. And our situation won't matter. I come to make you smile in the freakiest manners. J to the L-O, hello. No, I'm not the Harvey Oswald. I'm the rule and a shot call off the wall like MJ in his early days. It's the Inc. and Lopez now. Trying to tell me how you want my time. Trying to tell me how I'm on your mind. See, you never had to be this way. You should have never played the games you played. Now I'm seeing that you can't. A primeira vez que você vem na inspeção em Lages? Sim, é a primeira vez que eu participo nesse tipo de trabalho aqui em Santa Catarina. Qual é os produtos que a Uniforte tem para o setor automotivo? Hoje nós trabalhamos com 10 mil itens, né? Da linha desde produtos químicos até a linha de fixação, abraçadeiras, aditivos, né, parte de suspensão, de freio, né, essa linha todinha aí nós temos. É o primeiro ano que vocês estão no núcleo estadual realizando as inspeções a nível de estado? É, nós estamos hoje com vocês, tem dois meses. Dois meses? É, então, em alguns lugares ainda nós não conseguimos atuar, né, pelo fato de estarmos novos aqui ainda, aprendendo um pouco com vocês, né? Como é que tem sido a tua avaliação até agora da inspeção aqui? Tem dado realmente alguma visão do setor para vocês? Sim, nós já participamos em Belo Horizonte de um, e aqui o que eu tenho, tô assim, bem satisfeito é com a organização, né? E o pessoal todo realmente abraçou a causa, né? E isso que faz com que tenha um resultado positivo. Pavani, você representa qual empresa? Pastilhas de Freio Sil. Como é que está a tua avaliação nos carros que estão passando aqui na inspeção? Na inspeção que a gente está fazendo aqui, a gente vê, além do freio, né, da parte de pastilhas de freio, a gente também faz toda a parte de suspensão, ajudando o pessoal aqui do núcleo de vocês, né? Tem bastante trabalho para o pessoal ou os carros realmente estão com uma boa manutenção? Média, tem carros que tem que fazer manutenção preventiva e o pessoal não está fazendo. E com isso a gente vê uma nova oportunidade, uma boa oportunidade para o nosso negócio aqui também, né? Com certeza. É a primeira vez que você participa da inspeção aqui em Lages? Sim, aqui em Lages sim. Tá gostando do frio? Além do frio, né? Entendeu? O pessoal aqui é muito bom, né? O pessoal tem bons critérios aqui. É bem diferente de outros lugares que a gente pega em outros estados.